Nenhum caminho para o sucesso é fácil. Essa foi a maior lição que o empresário Nazareno Maia aprendeu em sua trajetória profissional. Os inúmeros erros e acertos e a história brilhante o colocou em um auditório lotado de jovens que sonham em empreender e se tornarem, assim como ele, vitorioso. Estou super lisonjeado. Quero passar para a galera realmente a minha história de vida e através dela impactar. Os momentos difíceis, as vezes que eu caí, como eu me levantei, como o estudo, como o conhecimento é necessário, buscar conhecimento, é muito foco e determinação. A palestra faz parte da ação Dialogando com Empresários, que integra o projeto Senac Cidadania e tem como objetivo abrir o diálogo entre jovens aprendizes e empreendedores de sucesso. A intenção é realmente que os nossos alunos possam usufruir de toda essa experiência que esses empresários têm já no mundo do trabalho, aqueles empresários, inclusive, que já estudaram aqui, que daqui eles foram empreender. Cada segmento a gente está trazendo um empresário desse setor para trazer para os nossos alunos suas experiências e suas trajetórias no mundo do trabalho. O tema desta edição do projeto é o perfil esperado para o profissional do futuro. O diálogo entre o palestrante e os estudantes sobre o assunto rendeu bastante. A história de sucesso inspirou, mostrou novos caminhos e provou que quando se quer de verdade, tudo é possível. Tenho uma expectativa de empreender. Isso tem me trazido, desde o início da palestra, uma nova visão. Se buscarmos uma capacitação, buscar sempre o melhor curso, os melhores profissionais, ter alguém como referência, sim, é possível. O sucesso é a soma de pequenos esforços repetidos dia após dia.